Sempre ouvimos aquele ditado: não julgue para que não seja julgados. É complicado, né? Porque é um ditado que muitos falam, mas pouco cumprem. Porque é muito fácil você olhar para frente, focar na vida alheia e não olhar a sua. É muito mais fácil olhar porque nossos olhos não enxergam nossas costas, mas que tal então ficar de frente a um espelho e se enxergar? Porque apontar o dedo para o defeito alheio é mole. Falar o que está certo ou o que está errado da vida alheia é fácil. E a gente reconhecer os nossos erros? E a gente vê que está fazendo às vezes as coisas erradas e mesmo assim não tem a capacidade de fazer o certo para poder questionar a vida alheia. Porque mesmo que você faça sempre o certo, não é certo você falar da vida de ninguém. Não é certo você questionar se a pessoa está certa ou se ela está errada. Porque quem sabe da sua própria vida é cada um que a vive. Então, ditado antigo, né? De não julgar para não ser julgados, é muito difícil porque todo mundo acaba julgando todo mundo e muitas das vezes não vai buscar para ver se realmente tem fundamento. Mas não cabe a nós fazermos isso. Cabe a Deus. Ele sim está lá vendo cada um dos nossos atos. Cada um dos nossos passos, até aquele que você pensa que está em oculto, ele vê. Tudo que você pensa, ele sabe. Então ele é o único, sim, a julgar. Nós não. Cabemos a nós tentar entender o que cada um passa na sua vida e não questionar. Deixar com que cada um tenha seu livre-arbítrio de saber se está certo ou se está errado e parar de apontar defeitos, porque isso é uma coisa muito feia. Gente, eu tô falando isso como um desabafo, porque na vida da gente o que mais tem é pessoa que se mete e não sabe de nada da sua vida. Mas como eu falei, julgar a vida das pessoas que estão em sua volta é mole. E olhar o próprio defeito, olhar para dentro de si e ver se você realmente está certo ou não é mais difícil, né? Então que isso sirva de exemplo para nós. Vamos seguir em frente sem olhar a vida de ninguém. Vamos olhar a nossa vida? Vamos passar a melhorar, a saber se realmente nós estamos fazendo as coisas certas. Para poder tentar ter um pouco de respeito por si próprio e dignidade para poder apontar para alguém, porque não somos ninguém para apontar defeito de ninguém. Essa é a minha dica de hoje e é isso aí. Um beijo, fique com Deus. Até o próximo Mudando de Assunto. E hoje foi um desabafo. Tchau, galerinha.